vale fé. Quem planta em meio à dor corre o risco de gerar os lindos sonhos do Senhor. Quem luta em meio à perda, quem sorri por mais difícil que esteja, está se preparando para uma grande colheita. Deus está lhe ensinando e lhe fortalecendo, por mais que você não esteja.